mais nessa questão da história da Chica, é o sofrimento do animal, né? Ter passado por tantos, né? Passou por mais de 2 cativeiros e o animal sofreu muito, onde minha mãe já teve história, falar sobre a Chica, contar que o animal vivia na praça do Derby. Sim, outro não. Trazia meus filhos para brincar e ver. Eu também gostava de ver. Senti falta. Às vezes eu vinha um domingo sim, um domingo não. Mas geralmente todo mês eu sempre estava aqui. Eles adoravam. Eles nunca tinham visto, que é um peixe muito, muito grande. Então eles amavam vir. Era uma atração aqui no Derby, né? Depois aconteceu o acontecimento, deram um povo de rua e deu uma facada num deles. Aí tiraram eles daqui. Ele sofreu bastante, as pessoas jogavam pipoca pro animal, que não era o tipo de alimentação dela. Então eu já, querendo ou não, antes de vir trabalhar aqui no projeto, eu já sabia um pouco da história da Chica. Então o ritmo da vida do animal foi o que mais me marcou. O temperamento da Chica é diferente comparado aos outros animais. É onde o animal costuma estar sozinho, é mais isolado. Quando o tratador geralmente vai passar os animais de um tanque para o outro, a Chica é a mais que demora no tanque. Então, ela é bem mais diferente que os demais.